Goiás, na estrada de terra a priori, queimaram a Duster. No local da queima da Duster foi localizado munição calibre 7.62, uma barricada que foi colocada na traseira do veículo com a chapa de aço, com triângulos, três triângulos, no intuito de efetuar disparos e se proteger de eventuais disparos contrários. E no interior do veículo, evidentemente, isso depende de perícia ainda, aparentemente munições calibre .50, que é uma arma antiaérea, uma arma muito poderosa. E a Polícia Militar, ela montou um grande cerco, mais de 30 viaturas, mais de 130 policiais militares em toda a região, barricadas, pontos de bloqueio. As operações prolongaram o decorrer da noite.